My name is Adam Muniz. I'm a graffiti artist, and I'm from Brazil, Salvador, and I'm 29 years old. I've been graffiti for 11 years now, and I'm gonna talk a little bit about my life. Eu parei de pichar, né, porque como eu desenhava muito, eu podia me expressar muito mais e criar um diálogo com as pessoas e com o meu bairro, muito maior do que a pichação. A pichação foi muito bom para mostrar minha rebeldia, né, a minha revolta com o sistema e a falta de cultura e educação que ainda o jovem sofre no Brasil, em Salvador. Mas com os desenhos, com os personagens, eu posso falar muito mais e alcançar muito mais pessoas. Então eu comecei a grafitar, ou a pintar, e meu trabalho no começo tinha uma temática que era as drogas, o sexo, sabe, a violência no meu bairro, questões que meu bairro precisava, né, ouvir e ser abordada para criar um diálogo entre eles, entre as pessoas que moravam no bairro. Mas o bairro ficou pequeno, eu tive que sair para a cidade para poder divulgar, né, essas ideias na cidade e criar essas conversas na cidade. Depois que eu viajei para Nova York, eu realmente senti o impacto, né, da falta da natureza, né? Aquele lugar tão concreto, né, tão artificial, às vezes, me fez reconhecer e valorizar muito a cidade de Salvador em relação ao aspecto de poder estar perto da natureza, né? De poder todos os dias ter o sol, o mar, a floresta. Infelizmente a gente está perdendo, mas a luta continua. Então, quando eu voltei em 2010 para Salvador, né, eu já tinha essa temática voltada ao meio ambiente, né, que eu acho que é uma coisa global agora, né, há muito tempo, mas as pessoas vêm reconhecendo muito mais agora a questão de valorizar e dar o feedback para a natureza, né? Então, meu trabalho envolve muito isso, a questão da valorização, desse reconhecimento, também voltar a criar esses laços, né, com a natureza e parar de só distrair e dar de volta, né? Acho que é a hora. Eu acho que tudo e todo mundo tem um pouco para adicionar, só que você basta estar aberto às coisas. A natureza para mim é o pai e a mãe, sabe? Especialmente a mãe. E as figuras femininas que eu sempre uso, né, tem muito a ver com minha infância, né, que eu cresci muito com mulheres em volta. Coisa feminina no meu trabalho, eu acho que é para minha infância. Eu sempre cresci com grandes mulheres do meu lado, minha tia, minhas amigas, mulheres mais velhas do que eu, e que foram assim exemplos de vida para mim, tipo de realmente heroínas, sabe, de guerreiras. E o Brasil é um país muito machista, né, onde a mulher tem pouco lugar na sociedade ainda. Então reconhecer essa beleza nos meus trabalhos é essa valorização delas também. E as pessoas ficam se perguntando também se são realmente mulheres ou se são... tem, não, sexo ambíguo. Eu acho que são os dois sexos, não são só mulheres. Mas eu gosto de que até a figura masculina tenha um pouco do feminino para se valorizar e reconhecer realmente que todo mundo tem um pouco. E devia ter e devia ser reconhecido naturalmente. Não precisa, sabe, ser imposto. E a natureza realmente me influencia com as penas dos pássaros, sabe? O movimento do vento, sabe? A ideia de se poder voar, né? Que é a ideia do homem também, né? Que tem essa ambição de se poder voar, mas a ideia de poder voar, sabe, com a mente.
não só com as asas, com a mente, se libertar, né? E a ideia também, as pessoas que estão olhando sempre pro horizonte, pra cima, é de sair do lodo, né? Do sistema, da cidade, de voltar a raiz, as raízes da natureza. E também aquela ligação, né, com a mãe terra, né? Eu acho que o desenho fala por si, o trabalho não fala por si. Só basta você parar um pouco e ouvir, como você para e ouve o vento, como você para e ouve o sol, como você para e ouve as águas, né? Eu acho que isso realmente importa muito. Se você tivesse a paciência e se dedicasse o tempo, um pouco tempo para isso, aí você ia parar de fazer tantas perguntas, porquê das coisas. Tudo tá aí. A gente que não vê, a gente que não dá importância. Tudo tá aí. Então, eu procuro sempre me... Yeah.